run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom's lost at stake.
to my boss that I'm done. Had no luck with my mom. Say, what will you do with your life? You know it's hard to survive. A cigar in my mouth. Maybe guilty but proud. Now I'm an outlaw on the run. Dangerous but it's so fun. Running, running. Então, pessoal, a banqueta ficou maravilhosa, ficou espetacular, show de bola, que banqueta bacana. Então, pessoal, por favor, ajuda o canal aí se inscrevendo no canal, curtindo o vídeo, acionando o sininho, que você vai ajudar o canal demais. Eu te agradeço de coração, então muito obrigado e até o próximo vídeo. Essa banqueta você vai gastar muito pouco para estar fazendo essa banqueta.